Belezinha, veja bem, terça. Comecei a gravar, o cara acorda, é brincadeira um negócio desse. Quando eu inicio a gravar e a fare video, tu vai pulire la casa. Madonna, questo ragazzo, io non posso pegar a câmera che gravar. Io non posso prendere la camera che tu. Vieni e fai la pulizia, la casa e tutto. Adesso devo pulire il bagno. Il bagno. Sporco, camera! Che io domani lavoro tutto. Mas é isso aí, vai com barulho mesmo. Veja bem, eu gravei um vídeo na terça-feira falando sobre Malta. Deu um monte de detalhe, um vídeo bem grande, 12 minutos de vídeo. Eu vou colocar ele linkado em algum canto aqui. E aí, eu falo bastante sobre lá. Minhas experiências, como é que foi, falo sobre período estudantil, falo um monte de coisa. E o vídeo de hoje, eu vou colocar algumas imagens, dou algumas informações também que eu não passei no outro vídeo, dou nesse vídeo agora. Então, assiste aí, é um vídeo mais curto. E como sexta-feira é um vídeo que tem muita imagem, vai ter bastante imagem e menos informação. No final do vídeo, deixa aquele like se gostou, se não gostou, deixa o dislike, aí eu vou tendo uma noção se ficou bom ou não. Belezinha? Valeu! Acabamos de chegar aqui no... Blue Lagoon. Where I am? The best one, Blue Lagoon. The best, yeah. Paradise. Man. Okay, paradise. Paradise. Thank you. Aqui pro Popeye Village custa 15 euros, mas se você tiver o cartãozinho de estudante, você só paga 13,50. É um desconto bom. Arrumam aí e é de boa. Esse 15 euros ele te dá direito a uma pipoca grátis, um passeio de barco e um cartão postal. Então assim, você entra com 15 euros, mas ganha essas três coisinhas também. Ela foi construída só pro filme. A ideia era construir o set de filmagem e tudo mais. E aí eles construíram tudo isso aqui só mesmo pro filme, né? Acho que o Popeye foi até o Robin Williams. E aí não deu certo, não deu bom. Eles iam destruir isso aqui tudo. Mas a população não aceitou, queria que eles, né, continuassem com isso aqui. E hoje é uma atração pra Malta inteira, pra todo o país. Todo mundo que vem pra cá, pra Malta, decide passar aqui na ilha e conhecer. E é bacana porque assim, algumas coisas eles não tiveram um jeitinho original. Tanto que tem uns museus aqui com peças da época da filmagem ainda. Algumas casas também, eles continuaram fazendo. Eles não tiveram, eles não destruíram nem nada. Here we go! Clap your hands! Yeah.
Tell me what you feel like. Do you feel what I feel? Is this love a waiting game? It to you.